pessoal, bom dia. Mais um dia aqui no acampamento Salto Superior do Cerro Plata, aproximação do Cerro Plata. Hoje é dia só de aclimatação, a gente vai ficar aqui o dia inteirinho, só descansando, se hidratando, que é muito importante se hidratar, se preparando do frio. Essa noite eu dormi super bem, eu tive uma leve dor de cabeça já perto da madrugada e um pouquinho de enjoo, mas não tomei nenhum remedinho, tomei água, sentei aqui na barraca e já fiquei tudo de bem. Ontem à noite a minha pressão, depois que eu tomei o remédio, foi para 15/9 e hoje de manhã eu tomei um remédio também e lá pelas 10 horas, 10 e meia, tava 16/10, então não baixou, não está baixando. Eu vou ver o que vai acontecer. Então tá bom, hoje eu não vou gravar um vídeo, esse vídeo aqui vai estar junto com o dia de amanhã, que é o dia que nós vamos levar as nossas botas duplas, o nosso crampon, lá pro Rojada, que é o acampamento a 450 metros acima, aqui uma hora e meia, duas horas de caminhada. A gente só vai deixar os nossos equipamentos lá e vamos descer aqui para Salto de volta. Dormi três noites aqui então, ontem, hoje e amanhã, para que no outro dia a gente vá para Salta, ou perdão, vá para Rojada e de lá ataque o cume. A previsão de tempo não é das melhores, por isso que eu tô bem chateada com essa neblina, sabe? Mas fazer o quê, né? A gente não pode controlar o clima, né? Mas o importante é que eu tô me divertindo, pessoal, que é muito legal. E só de estar acampando do lado do riozinho, assim, ouvindo esse barulhinho, é muito gostoso. E se você não faz isso ou nunca acampou, você não sabe o que você está perdendo. Bom, a próxima tomada provavelmente já vai ser o dia de amanhã, ok? Então tá bom. Se acontecer alguma coisa no decorrer desse dia, eu volto a filmar. Beijo! Pessoal, e aí? Mais uma aventura hoje. Hoje a gente vai levar algumas coisas lá para o acampamento Rojada, que é o último acampamento antes do cume do Cerro Plata. Nós estamos aqui no Cerro Plata, no Cordón del Plata, em Mendoza, na Argentina. E estamos no nosso quarto ou quinto dia para subir de aproximação. Ontem a gente ficou aqui nesse acampamento, que é o Salto Superior. A gente ficou o dia todo aqui aclimatando. Minha pressão ainda tá um pouco alta, tá 15/9. Tô tomando remedinho, tô tentando abaixar essa pressão, mas acabei de medir agora, tava 15/9 de novo. E é isso aí. Hoje a gente vai levar então esses equipamentos pro Rojada, vai ficar numa barraca lá, que depois de amanhã, não, perdão, que amanhã a gente vai dormir lá para atacar o cume depois de amanhã. Aqui dentro dessa mochila eu tenho as botas duplas, eu tenho os grampões, eu tenho a roupa de cume, eu tenho os snacks de cume e algumas outras blusas
mais quentes, né? O liner também. Tudo que eu não vou usar essa noite aqui, nesse acampamento, eu tô levando lá pra cima. É uma hora e meia, duas horas daqui até lá, e a gente vai ficar alguns minutos lá, algumas horas lá pra aclimatar. Nós estamos a 4.300 aqui e o acampamento é 4.700. Então a gente vai subir esses 400 metros de desnível com um peso razoável. Amanhã a gente vai levar também a barraca e os sacos de dormir, para poder dormir e pro dia seguinte fazer o ataque ao cume. Bora lá? Eu não sei o que eu fiz aí. Você é muito boa. Você. Ah, amor, desculpa. Tontinha, tontinha. Eu não tava aqui. Tontinha, tontinha, minha cara. Já estamos barrando, já estamos baixando para salto superior no meio dessa nevasca. E foi duro subir lá em cima, hein? Aquele trechinho final. Dá para ver umas pessoas de vermelho na GoPro, não vai dar para ver. Mas aquilo ali é foda. Deu dor de cabeça, cheguei lá em cima enjoada. Mas agora eu tô ótima. E também estou com minhas botas tradicionais. Isso que mais me incomodou foi aquelas botas horríveis. Vamos lá então. Chegamos aqui de volta ao salto superior. Levamos duas horas para subir até o Roiada. Os últimos 100 metros são os mais difíceis, bem empinado. E me deu uma dor de cabeça bem forte na parte de trás da cabeça. Mas eu continuei, fui devagarinho, parando. E chegou tudo bem. Lá começou a nevar. Então tô com as roupas toda molhada, mochila, tudo molhado. Agora tô torcendo para que saia um solzinho, mas não, acho que não vai ser possível isso, esse desejo, porque tá um nevoeiro forte lá fora, para ver se secava alguma coisa. Vou me hidratar bem e vou comer alguma coisa. Já conversamos. Pois é, o dia não melhorou mesmo, ficamos aqui na barraca desde a hora que a gente chegou, já são 8 horas, a gente já vai jantar. Ficamos aqui descansando, conversando, dormindinho e arrumando as coisas para amanhã. Amanhã nós temos que levar nosso saco de dormir, nossos isolantes e a barraca, que vai ser o mais pesado. Essa uma hora e meia vai ser dura, né? Pior é descer depois, né? Com o que já tá lá e com o que a gente tá levando. Ai, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostaram, curtam. Inscreva-se no nosso canal para curtir mais vídeos de trilhas e travessias pelo Brasil e América do Sul. E para não perder os próximos episódios aqui do Cerro Plata, também fique ligadinho aqui no nosso canal.
Eu vou deixar outros vídeos aqui do ladinho para você continuar com a gente. Obrigada por ter assistido o vídeo até o final. E eu vou ficando por aqui, mas a gente se vê andando por aí. Até. Tchau, tchau.